Atlético Paranaense se enfrentaram em Belo Horizonte. Jussier Cruz e Guilherme de cabeça marca para os mineiros. Sorin derruba o Washington na área. Pênalti que o próprio Washington cobra e empata. Ivan arrisca de longe e faz um golaço. Um minuto depois, Jadson aumenta. Maldonado faz pênalti em Dagoberto. O Washington bate e faz o quarto. Leandro cruza e Fred desconta. Final, Atlético Paranaense 4, Cruzeiro 2. Em Porto